Fala, meus amigos do canal Meu Cariri. Hoje nós se encontramos aqui na ladeira do Horto do Padre Cícero, noite de São João. É isso aí, a tradição aqui na ladeira do Horto. Bastante fogueira acesa aqui para comemorar a noite festiva de São João. É isso aí, canal Meu Cariri, junto com vocês, compartilhando o vídeo aqui na Colina do Horto do Padre Cícero. Sou Francimar Santos, esse é o canal Meu Cariri. Sejam todos bem-vindos por mais um vídeo, noite de São João, aqui na ladeira do Horto do Padre Cícero. É isso aí, meus amigos. A noite está festiva aqui na nossa cidade de Juazeiro do Norte. Veja como é que está aqui a ladeira do Horto, né? Noite de São João, comemorando as festividades juninas, né? É isso aí. E o forró continua aqui na ladeira do Horto do Padre Cícero. Muita animação é aqui em Juazeiro do Norte. Se você é novo por aqui, peço que se inscreva em nosso canal, deixe seu joinha e nos siga aqui na plataforma do YouTube por mais vídeos novos aqui no canal Meu Cariri.